Rapaz, que ano, hein? Que ano, que ano. Na associação comercial você faz de verdade networking. Por que de verdade? Porque quando você frequenta um evento de networking por aí, como as pessoas não foram treinadas para fazer networking, elas vão nesses eventos com uma única razão, com um único objetivo, que é vender algo para alguém. Aqui na associação, você é proibido de vender algo para alguém, tudo bem? E hoje o Thiago vive lá na Califórnia e veio dar esse presente para vocês. Eu quero que ele seja recebido com aquela salva de palmas que vocês estão acostumados a receber nos palestrantes aqui. Vem para cá, Thiago. Bom dia, pessoal. Bom dia. Não podemos ter cachorro de açougue, sabe o que é isso ou não? Cachorro de açougue é aquele cachorro que está acostumado a comer filé mignon na boca, o ladrão entra, sai, está lá, sentado assim no açougue. Você é um cachorro com fome. Então, o currículo pouco importa nesse estágio da empresa. Precisa ter gente que quer fazer, gente que quer construir, gente que quer sair da zona de conforto. E como você faz isso? Pelo currículo do cara? O cara que estudou Harvard, MIT, que trabalhou na Gerdau, vai trabalhar com vocês? Não! Tem que pegar cachorro mimado, gente que está começando, que está com vontade. Então, gente, sonhe grande, comece pequeno e executa certo. Eu vejo muitas falas assim, sonha. Gente, Facebook nasceu numa faculdade. Vocês acham mesmo que o cara sonhava grande? Eu fico imaginando o cara num grupo de alunos, vamos ser o Facebook. Balela, gente. Foram acontecendo no caminho da jornada. Foram executando com excelência e o negócio foi crescendo. Quando eu quebrei, eu precisei da liderança. Voltando um pouco, eu tive que influenciar meu time a se manter. Eu tinha carros. Comecei a comprar carro em 2007. Depois que eu quebrei, em 2007, só tinha um jeito de sair do buraco. Eu tinha que vender meus carros e abrir mais filiais. Reúno o time, influencio pessoas. Quando eu influencio pessoas, falo, cara, vamos abrir 4 filiais. Thiago, você tá louco. Como nós estamos quebrados, falidos, você quer abrir 4 filiais? Eu falei, gente, só tem uma maneira. A gente vende essa frota de veículo que nós começamos a comprar financiado e abre Porto Alegre. É Curitiba, Rio de Janeiro e Recife. Nós vamos começar a parar de perder cliente e essa empresa vai dar a volta. Fizemos isso, liderança, influenciei o time. Tinha medo, gente, todos os dias ia pro banheiro chorar. Essa é a verdade, chegava em casa com a minha esposa chorando. Gente, agora a gente tem que dar salto de fé. Fizemos isso no negócio. O negócio começou a brequivar em 2019, ó.